parceria entre o Tribunal de Justiça da Paraíba e o IFAM resultou na restauração de um importante monumento arquitetônico da cidade de Areia, no interior do estado. O centenário solar José Rufino, que abrigou o Fórum da Cidade, agora é um espaço dedicado à cultura e à preservação da história. Situada no brejo paraibano e distante 120 quilômetros da capital do estado, a pequena cidade de Areia ergue-se a 618 metros do nível do mar, no topo da chamada Serra da Borborema. Fundada em 1625, sua localização foi estratégica para o desenvolvimento econômico das cidades do interior do estado, pois servia de parada para os tropeiros do sertão, comerciantes itinerantes que vendiam seus produtos no litoral da Paraíba. Em razão do solo fértil e do clima favorável, no século XIX, Areia passou a atrair produtores agrícolas de cidades vizinhas e principalmente de municípios da Zona da Mata pernambucana. O intuito deles virem aqui para essa região foi para aumentar os canaviais, né, que já tomavam grande parte das terras pernambucanas. Os tempos áureos da cana-de-açúcar ficaram marcados na arquitetura colonial da cidade. A riqueza gerada pela cultura da cana propiciou a algumas poucas e abastadas famílias o privilégio de estudar no exterior, um luxo à época. Em 1900, o teatro passou por uma grande reforma e recebeu em seu frontispício a estátua de uma deusa helênica. Em homenagem à cultura grega, o local passou a se chamar Teatro Minerva. Por sua importância artística, cultural, econômica e histórica, em 2005, a cidade de Areia passou a compor a lista dos núcleos urbanos tombados pelo patrimônio histórico e artístico nacional. Areia é uma transição entre essa cultura do litoral e a ocupação do sertão brasileiro. Então ela se insere dentro de uma estratégia de consideração de que o patrimônio histórico brasileiro, ele é em todo o Brasil, ele está espalhado em todo o Brasil. E ela cumpre esse papel específico de demonstrar o seu patrimônio material, o seu patrimônio imaterial, demonstrar esse espaço de transição entre o sertão e o litoral. Hoje, graças a uma parceria entre o Tribunal de Justiça da Paraíba, o Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional e a Prefeitura da cidade, Areia recebeu completamente restaurado e revitalizado um importante casarão histórico, o Solar José Rufino. Localizado no centro da cidade, o sobrado foi erguido ainda no século XIX, no ano de 1818. No século XIX, a Areia tinha a maior feira do interior do estado e tinha o maior número de escravos. Aqui no casarão solar José Rufino, funcionou um centro de comercialização de escravos. A propriedade esteve sob o patrimônio da família Rufino até a década de 1990, quando foi adquirida pelo Tribunal de Justiça do Estado. No casarão, o Poder Judiciário instalou o Fórum da Comarca de Areia, que abrigou as varas e os cartórios judiciais da cidade até o ano de 2002. Preocupado com a preservação e a futura destinação do monumento, o Tribunal de Justiça criou uma comissão especial para propor e realizar um projeto de utilização das antigas dependências do Fórum de Areia. Foi sugerido que o casarão abrigasse e preservasse a própria memória do Poder Judiciário paraibano. Depois de estabelecer contato com o Instituto do Patrimônio Histórico e a Prefeitura de Areia, foi mantido um convênio que uniu mentes, recursos e forças para recuperar o Solar José Rufino, já tombado pelo próprio Instituto. Foram necessários investimentos de R$ 60 mil e 5 meses de obras ininterruptas para que o Solar José Rufino finalmente recuperasse suas formas e seu esplendor originais.
No mês de maio, o casarão reabriu suas portas numa solenidade de inauguração que reuniu membros do Poder Judiciário, integrantes do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, políticos e pessoas comuns, todos admiradores da cultura e da história de Areia. O Poder Judiciário, além de distribuir justiça, também tem preocupações, outras preocupações de caráter cultural, como é o caso. O Brasil se diz que é um país sem memória, então cabe a nós trabalhar para que isso se reverta. Revitalizado, o Solar José Rufino abriga agora a Casa de Preservação do Patrimônio Histórico do Poder Judiciário, a Secretaria de Cultura e Turismo de Areia e a sede do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, onde serão realizados eventos, exposições, mostras de filmes e oficinas culturais. O importante da inauguração desse sobrado é que, na verdade, ele vai permitir que as pessoas compreendam a partir dele, desse sobrado, das atividades que vão acontecer aqui dentro do museu, do memorial, das atividades do Tribunal de Justiça, das atividades do IFAM, vão conseguir compreender o significado desse patrimônio, o significado dessa cidade ser patrimônio histórico nacional. Outras notícias a qualquer momento durante a nossa programação e às 7 da noite no Jornal da Justiça. Que você tenha uma boa tarde e uma ótima semana.